E como é que é, pessoal? Gonçalo Oxan na área e hoje vamos conhecer o novíssimo ROG Phone 6 Pro. Um monstro de smartphone gaming da ASUS. E vais querer ficar até ao final deste vídeo para o conhecer melhor do que ninguém. Este smartphone gaming conta naturalmente com o último processador topo de gama da Qualcomm, o flagship Snapdragon 8 Plus Gen 1. Este processador octa-core consegue atingir a incrível frequência de 3.2 GHz. Ora, mas nada disto importa se esta performance não se mantiver durante elevados períodos de tempo. Afinal, este é um flagship de gaming, e é por isso que conta com um sistema de refrigeração 360 graus. Com o ROG Phone 6 Pro, a ASUS conseguiu criar diversas soluções para melhorar a gestão da temperatura, e, consequentemente, melhorar a performance do smartphone em todos os cenários. Para atingir este objetivo, eles desenvolveram um sistema de refrigeração 360 graus. Assim, durante jogos pesados, o smartphone consegue reduzir a sua temperatura em até menos 10 graus Celsius. Além disso, desta vez a ASUS conseguiu aumentar o tamanho da sua câmara de vapor em 30%. Por isso, o calor consegue ser espalhado mais rapidamente para todos os cantos do smartphone. Ecrã AMOLED de 165 Hz. A ASUS aqui está novamente a aumentar a fasquia e é a primeira marca a utilizar um ecrã da Samsung AMOLED com incríveis 165 Hz de taxa de atualização. Vejam aqui a diferença entre os 120 e os 165 Hz. O ROG Phone 6 Pro tem um par de colunas na parte frontal do smartphone, que garantem um som stereo e uma experiência imersiva durante as sessões de gaming. O ROG Phone 6 Pro utiliza um novo sensor da Sony, o sensor IMX766, que tem um tamanho bastante grande. Mas infelizmente, já sabes que as câmaras não são um dos pontos fortes destes smartphones gaming. AirTrigger 6. Os botões ultrassónicos que estão embutidos neste smartphone conseguem executar dois comandos. Um quando são pressionados e outro quando levantas o dedo. Mas também aumenta o conforto. Ouve bem, este acessório consegue diminuir as temperaturas da traseira do ROG Phone 6 Pro em até 25 graus Celsius. Além disso, na traseira deste acessório encontram-se quatro botões físicos que tu podes utilizar, que estão posicionados de forma a que consigas utilizar cada um deles de forma precisa e sem perderes a aderência ao equipamento. Agora vamos falar de cor. O ROG Phone 6 Pro está disponível em duas opções de cor: preto fantasma e branco tempestade. Estou curioso, diz-me aqui em baixo nos comentários que cor escolherias se fosses comprar este smartphone. Bateria. Este smartphone conta com uma bateria gigante de 6000 mAh, que é necessária para aguentar com um smartphone tão potente como este, que foi feito com a intenção de estar sempre a puxar pelo processador no jogo. Enfim, espero mesmo que tenhas gostado do vídeo. Não te esqueças de deixar o teu super like na confiança, que isso é muito importante para o algoritmo do YouTube perceber que este vídeo é bom e recomendá-lo a mais pessoas. Deixa também o teu comentário aqui em baixo nos comentários, já sabes que eu irei responder a todos. Subscreva o canal para não perderem nenhuma novidade. Eu sou Gonçalo Oxan, vemo-nos num destes vídeos.